E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Rapaziada, tô muito de boa hoje. Muito de boa mesmo, porque hoje é dia de eu sair aqui, mano, na busca do meu carro novo. Pra quem acompanha aqui o canal, viu que uns vídeos anteriores eu falei que eu tô precisando de um carro. Mas eu não tô precisando assim de um carro, um carrão, uma nave, tá ligado? Tô precisando de um carro mais simples, um carro que simplesmente me ajude a economizar uma gasolina. E hoje é isso que eu tô indo fazer. Eu vi um carro lá no centro que tá com preço assim, ó, top. Um carro que talvez dê muito certo pra mim, que possa combinar bastante com o que eu tô precisando. Porque, mano, eu tenho esse carro aqui, ó, esse aqui é um Audi A7, tá ligado? E, mano, esse carro ele tá gastando demais. Tipo, não é que ele gasta muito, mas na verdade ele gasta, né? Não tem como não falar que ele não gasta, ele gasta. É verdade. Ele faz aí a média mais ou menos de uns 4 km por litro, tá ligado? Que é bem pouquinho, você vai daqui ali, você já gastou 2 litros de gasolina. Então você pensa, tô precisando de um carro mais econômico urgente. Eu digo urgente mesmo, rapaziada, urgente mesmo. Vocês veem, mano, que o Audizão, ó, ele é top, tá ligado? Ó a parte de dentro dele, o jeito que é, tá ligado? É um carro assim, mano, que, mano, tem muita coisinha, tá ligado? Tipo, é um carrão, mano. Vocês podem ver aqui, ó, vou colocar aqui na parte do consumo ali do computador de bordo dele pra vocês verem. Momentâneo ali, ó. Eu andei de boinha, ele fez a média de 5.4, beleza. Mas, você dá umas esticadinhas, qualquer esticadinha, tá ligado? Você dá umas esticadinhas mais ou menos, ele já começa a andar muito mais, tá ligado? Vai gastando. O bagulho é louco, mano. É uma nave, porém tem seu preço. E agora, vamos sair daqui, vamos atrás de um carro novo, vamos dar uma olhada ali nos carros que tem numa garagem. Que igual eu falei, eu tô à procura de um carro assim que atenda tudo que eu tô precisando. Um carro que consiga me ajudar no dia a dia. E a gente vai conseguir encontrar esse carro. Então, vamos sair daqui, vamos dar uma olhada, vamos ver o que que nós vamos achar aqui hoje. Vamos dizer aqui, ó, vamos sair quente, tá ligado? Não vai encontrar, não vai. E lembrando, gente, não esquece de se inscrever aqui no canal. Principalmente você aí, ó, que é novo, que tá chegando aqui agora. Se inscreve aqui, ó. Se inscreve com força pra gente chegar em 10 milhões de inscritos. Estamos quase lá, então conto com a ajuda aí, ó, de você que tá do outro lado se inscrevendo aqui no canal. E também deixa o like, ó, que fortalece a gente grandão. Vamos fazer o seguinte? Vamos acelerar? Vamos acelerar, que eu sei que vocês gostam de acelerar. Ai, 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 ai. Aí, rapaz, coisa linda. Vamos colocar na rézinha aqui. Coloca na ré, solta o freio de mão, que é elétrico. É um nojo esse carro aqui, é um nojo. E vamos que vamos, né? Mano, vamos lá ver isso aí, tá ligado? Enquanto isso, eu vou apreciando meu carro, vocês sabem, né? Nossa, que merda. Olha o ronco. Esse A7 meu aqui, mano, berra mais que tudo, mano. O negócio tá berrando demais, gente. O que vocês acham do ronco dele? Comenta aí pra mim, tá ligado? Tem gente que eu acho que gosta, tem gente que eu acho que não, tá ligado? Eu já vi gente reclamar. Mas, né, vocês estão vendo, ó, o bagulho de nave espacial, tio. Tá ficando esticado, ó, se liga, ó. Você é louco. E, mano, e o carro que nós tá indo ver, tá ligado? Não é qualquer carro, já vou avisando. Não é qualquer carrão também, não. É o carrinho. Vocês vão ver, mano, tipo, se não der certo eu comprar esse carro hoje, eu vou ter que acabar indo em outra loja, né? Mas tomara que dê tudo certo, que a gente já sai de lá com o carro, porque eu tô precisando, né? Tô precisando de um carrinho. Um carrinho que corre, né? Porque isso aqui não é carro que corre. Isso aqui é um carro monstro. Olha o ronco desse negócio. Olha o ronco dele, já é outra pegada, né, mano? O Audi A7, o bagulho é louco. Chavoso demais pra ir na padaria, tá ligado? Pra comprar um negocinho ou outro. Então não precisa de um carro mais forte, né, mano? Precisa de um carro assim, mais forte, que eu digo pro dia a dia, né? Um carro mais forte pro dia a dia aí vai dar melhor, tá ligado? Chama, né? Reduzidinha. A reduzidinha dele é coisa linda, né, mano? Você vai dando aquelas reduzidas, o negócio aí. Coisa de doido. Chegamos lá, só vendo. Vai chegar desse jeito lá. Já os caras vão querer vender um carro de 2 mil reais por 20. Mano, o ronco do Audi, velho, tá muito sinistro, tá ligado? É isso. Tá doido. Eu acho que ele passou até reto aqui, hein, mano. Que vira. Vamos virar aqui. Aqui.
aqui. Ih, eu tô na Cruel Vida, ó. Tem um boleto aqui branco, tá ligado? Boletinha branco. E também tem esse Corsa aqui. Sei qual que é. Calma, tô vendo essa cara, tá ligado? Tem que ir dando uma olhada aqui. Tem um monte de carro aqui nessa garagem. E eu não sei qual que vai ser o melhor pra nós aí. Tem que olhar com cautela, tem que ser o do gol aqui também. Vou tirar, olha. Rebaixar, daí não dá pra fazer o código rebaixar, mas não vai. E também disse que tem um Uno ali, ele falou que eu posso testar o Uno, não sei, mano, o Uno talvez pode ser um carro filé, né, mano? A pessoa colocar uma escada em cima assim, ó, o negócio fica... Cara, vamos ver. Ó, gente, olha esse Uninho aqui, a pessoa uma escada aqui em cima aqui, tá certinho, mano. Fazer o seguinte, gente, vou dar um rolê nele, vou testar, vamos ver o jeito que vai ser. A busca de um carro econômico, um carro simplesinho, igual eu falei pra vocês. Então tem que olhar. E o rapaz aqui, ó, gente fina. Vai soltar a nave na minha mão ali pra dar uma testada. Vai lá dar um rolê lá. Mas pode vir aqui que nós faz negócio bom. Beleza, então. Beleza, então? Beleza, vou dar um rolê ali. Vamos testar o carrinho, vamos ver se tá filé. Mas eu liguei o bichinho ali, parece que tá zero, né? Não, não tem erro não. Você vai gostar. Ah, aí o negócio tá chique. Beleza, irmão. Vai lá. Aí, rapaziada. Unuzeira. Vamos só ver, hein, mano. Vamos só ver aqui. Vou entrar aqui. Ai, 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 ai. Será? Ai, ai, onde que liga aqui? Eu não liga aqui. Coloque neutra. Olha de primeira, fi. Eita, pega a direção do negócio pesado, hein? Maluco. Vamos lá. Sai daqui então com esse uneiro aqui. Vamos fazer um teste. Nossa, a direção é pesada, hein, mano? Tá pega. Eu não tô acostumado a andar de Audi A7, né, mano? Direção elétrica. Mas o carrinho é filé, hein, mano. Vamos ver se ele é forte. Oh my god! Oi, eu já ia bater aqui pra tentar reduzir, mano, na borboleta, mas não tem borboleta, eu esqueci. Mano, o carro parece que tá filé, velho. Carrinho usado mais zero, tá ligado? O que eu tô falando, ó. Parece que tá filé mesmo. Parece que tipo, sei lá, né? Tá pica o negócio. A interna dele, vocês estão vendo aí, ó, que é bem simplesinha, tá ligado? O volante é igual do Palio, bem simplesinho aqui. Painelzinho aqui pra colocar o som, colocar os negócios todos. Aquele jeito. Ó, tem um outro ninho aqui, ó. Bem parecido, ó. Esse aqui é mais novo, né? Esse aqui é mais dos novos, tá ligado? O negócio, vocês viram que ali atrás, ó, tem um espação, né? Guarda-mala ali, banco de trás. Esse aqui é 4 portas. Então você vai ver. Bom, vou fazer o seguinte, vou levar o carro lá pra ele, que acho que já deu pra ver mais ou menos do jeito que tá. Pedimão tem que dar uma regulada pra dar uns horsepower, né? Vocês sabem que se eu comprar um carro e não tem horsepower, eu não comprei meu carro, né? Eu tenho que se divertir, não é mesmo? E vamos lá, vou continuar na escolha. Queria agradecer o rapaz aí, ó, que deixou nós testar esse carro aqui, porque acho que um carro usado, né, mano? Comprar sem testar é meio difícil, né, mano? Não dá confiança no negócio, né, mano? Um carro usado, você comprar assim, sem testar. A buzina tá funcionando. O gordinho do outro lado da rua já ficou achando que era... Bom, gente, testei o Ninho lá, mano. Carro louco, tá ligado? Agora eu só tô, tipo, naquela dúvida igual eu falei pra vocês. Porque pode ser um Golzinho também, pode ser um Palio, pode ser um Corsa, pode ser um Celta. Eu preciso de um carro que seja econômico, um carro que funcione, assim, pro dia a dia. Também não pode ser um carro que seja caro, né? Não pode ser um carro que o valor dele seja, tipo, muito alto. Que também não vai dar pra mim. Então eu preciso de um carro, assim, ó, com preço, mano, lá embaixo, lá embaixo. E eu já tô quase decidindo, mano. Eu não sei se eu compro um Uno mesmo, tá ligado? Porque um Uno, eu pensei aqui, eu posso fazer várias modificações dele. Dá pra fazer um monte de modificação no Uno. E de repente pode ser o carro certo pra gente tá fuçando aí, tá fazendo os corre aqui no canal. Não sei, mano. Tô na dúvida, eu quero que vocês me ajudem. Comentem aqui abaixo, ó, deixa a opinião de vocês pra vocês me ajudar aí nessa escolha. Porque, mano, é uma escolha difícil, eu confesso. Escolher um carro assim pra você economizar é muito difícil. Por quê? Porque eu já tenho meu carro, né? Então adicionar mais um carro aqui em casa não é um negócio assim muito fácil. É um negócio que tem que pensar bastante, tem que saber muito bem o que que nós está fazendo. Bom, por hoje é só. Eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Lembrando, pra você que não tem o boné, a camiseta ou a blusa do canal, vai no meu site que tá aqui, ó, no primeiro link da descrição desse vídeo. Garante seu kit que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil e tá chegando muito, muito rápido. Beleza? Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui! Meu!